vocês todos não me deixam em paz. O que eu posso fazer? As arquesporas vão brotar de novo. Tenho que destruir a área se quiser me livrar delas de vez. Carambuchas! Socorro! Ah!
O golpe em si não matou ele. Sangrou até morrer. O que temos aqui? Sem chance que essa carta acabaria aqui por acidente. Alguém está sabotando o Coronata. Pena que não sei quem. Mas ainda dá pra descobrir se eu procurar. Vão tomar uma garrafa inteira dos seus feitos. Que sua boa saúde nunca acabe, bruxo. Cuidado, bruxo. Aí vem o bruxador.
Sendo um bruxo ou não, todos têm que ralar duro. Sim, o que é? Lady Oda chorou. As é realmente tanto. Nem consigo. Com licença, será que poderia me ajudar? Você parece ser um moço robusto. Qual é o problema? Comprei um armazém antigo em um leilão, mas descobri que ele fede como uma dispensa ofiere e faz tanto barulho quanto um bordel de Novigrad. Que desgrama! Investi todas as minhas economias. Agora temo entrar. Ajude-me, bruxo. Eu poderia cuidar disso, talvez. Contanto que tenha como me pagar. Tenha piedade, homem. A loja já me custa fortunas. Reduza um pouco mais o valor, sim. Tenha piedade, homem. A loja já me custa fortunas. Reduza um pouco mais o valor, sim. Certo. Que seja. Fechado. Está bem. Vou dar uma olhada no seu armazém. Menino, meu traseiro vai explodir. Ah, cheira a carniça. Necrófago. Ufa, fede aqui.
Diachos. O armazém parece tá a que a salvo. Ressaca não passou. O meu armazém? O armazém estava cheio de carne podre. Isso atraiu carniçais e tive que me livrar deles. Pelos calos doídos de Lebioda. Mas é seguro agora? Completamente? Aham. Mas recomendo que se livre da carne logo antes que outros carniçais apareçam. Sim, é claro. Mandarei meus homens agora mesmo. No meio tempo, você não precisa de nada? Tô com estoque bem ralinho agora. Mas volte daqui 2 dias para ver toda uma gama de produtos por descontos que te deixarão até vesgo. Fiquei pensando, para que os antigos proprietários usavam o armazém? Por que ele estava cheio de carniça? Ele era de Godfrey de Nork, antes de ser meu. Sim, aquele Nork. O salumeiro mais famoso de Tussan. Quer dizer, até a sua Solcis à la Moutarde envenenar metade da corte de sua ilustre alteza, a duquesa. Suponho que sua popularidade tenha caído, então. Não diria popularidade. Ele foi jogado na cadeia, suas propriedades foram confiscadas e leiloadas. Até logo. Mandar um bruxo atrás da fera é como tratar a gonorreia com chatos. O trabalho enobrece, mas é o osso que satisfaz. Mandar um bruxo atrás da fera é como tratar a gonorreia com chatos. Banquete e vinho combinam com um gracejo. Outro assassinato pela terrível fera. Saudações! Que esteja indo bem. O que está oferecendo?
Passar bem. Boa sorte no seu caminho. Qualidade, sabe que cor? Bandeira do nosso ducado. Vermelho. Glória à criação sem fim do mundo. Trouxe mais moedas. Espero que seja tudo de que precisa. É o suficiente para ferramentas, mas ainda há ingredientes raros. Não, não vai rolar. Agora deixe-me ver para o que valeram minhas moedas. Agora, tenho tudo de que preciso. Tem certeza? Pequenas quantias suficientes para cobrir meus custos. E eu não preciso de mais pedras raras. É bom demais para ser verdade. Também tenho um barril de vinho de minha terra. Vamos brindar ao nosso sucesso mútuo. À sua saúde. Obrigado pela sua ajuda. Se deseja imaginar minhas mais novas criações, vá em frente. Quero que crie algo para mim.
quero que crie algo para mim. Até logo.